Não basta ser festa, tem que ter personalidade. Personalidade Fest, a festa que é a sua cara. Dia 3 de junho no Espaço Fênix, carimbada que é top. Top. Não basta ser festa, tem que ter personalidade. Personalidade Fest, a festa que é a sua cara. Dia 3 de junho no Espaço Fênix, carimbada que é top. Top. No miudinho, no miudinho, eu faço samba, danço samba, jogo bola, eu vou descendo miudinho.